Segmentação. Nada mais é do que fracionar. Assim sendo, é fácil entender a sua função. Pense em um grupo de pessoas. Agora procure descobrir suas necessidades. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. And you can tell everybody this is a song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind. I hope you don't mind. O milênio foi feito de descobertas, histórias e muita emoção. Emoção como a da conquista do heptacampeonato em 2010, quando o Brasil foi sede da Copa do Mundo. Histórias de sucesso, como a da reciclagem geral, que erradicou o lixo e a poluição mundial. Descobertas, como a da reconstituição perfeita das espécies animais que já estavam extintas. Milênio foi feito de imagens incríveis, como as da primeira vez em que o homem viajou para outro sistema solar. Ou as imagens da formatura do último analfabeto do planeta. Neste milênio, o homem dominou o processo de produção infinita de alimento, acabando com a fome e a miséria no mundo. Quem poderia esquecer do dia em que foi descoberta a cura do câncer? E da AIDS, então? Este foi o único milênio sem guerras na história da humanidade. Thank you.
Acabou, pessoal. Essa frase é minha. Sai pra lá, meu chapa. Deixa o astro fazer isso. Acabou. Acabou, pessoal. Já posso ir pra casa?